O sentimento do amor é um, é um sentimento, seja entre casais ou entre amigos ou entre pais e filhos, é sempre um, um sentimento de, de comunhão entre pessoas. E isso certamente é o que. É a coisa mais forte que, que pode combater coisas como o fascismo. Né? Alors, chanteur, multi-instrumentiste, auteur, compositeur et producteur brésilien né à Salvador de Bahia, euh, on est aujourd'hui avec Lucas Santana. Bonjour Lucas. Bonjour, bonjour. Alors on va parler évidemment forcément pas mal du Brésil. Hein. Vous avez ouvert le Petit Esperanza cette année. Euh, on peut dire que ça tombe bien puisque vous êtes une personne engagée et que le festival est plutôt engageant. Enfin, la première question qu'on pourrait se poser c'est, est-ce que vous pourriez nous décrire la situation du peuple brésilien actuellement Sim, a situação no Brasil desde que o Bolsonaro foi eleito é, é, um, é um grande pesadelo diário. Todos os dias é uma notícia horrível e, e, e são coisas como tocar fogo na Amazônia ou cortar milhares de árvores para vender ilegalmente madeira. Então são coisas tão fora do mínimo de humanidade que que para nós é é muito triste e é, e é incompreensível. assim. Para você, que é cantor, é importante falar sobre isso em suas músicas, você parler avec com mais facilidade, vamos dizer, mas você fala sobre isso, é por isso que você faz música? Sim, eu acho que música, mesmo quando ela é instrumental, ela passa uma mensagem. A música é uma coisa muito poderosa. Eu faço música porque eu encontrei a música na minha vida aos 12 anos, Je pense que c'était le plus gros rencontre que j'ai eu dans ma vie. Et pour moi, c'est urgent de faire de la musique. C'est comme si si je ne faisais pas de musique, je mourrais. Donc, ce n'est pas seulement en à la politique, c'est en chose. Puisqu'on parle de musique, justement, euh, précédemment vous faisiez euh, des explorations dans la musique électronique essentiellement et puis là vous êtes revenu à une musique plus traditionnelle en fait, hein, qui est la bossa nova euh, dans, dans, dans la lignée de Raul Gilberto. Por que esse euh, voilà, Diz-nos um pouco mais, justamente, por esse é, Por muitos motivos. Uh, o primeiro deles, porque eh, antes do, desse último álbum, eu, eu fiz um álbum eh, que é um áudio-filme que envolvia atores, som ambiente, som de cinema. Então foi uma produção muito grande. Então eu queria fazer um álbum. É mais minimalista e também porque no Brasil há muita polarização muita gente gritando então eu achei que seria melhor falar essas coisas de uma maneira mais baixa para não entrar nesse lugar de, de discussão é uma forma, de poder falar a um mais grande número eu não sei se de tocar mais pessoas mas quem fosse tocado seria realmente tocado Malgré tout, la musique, votre musique et la façon de l'aborder, on l'a vu sur scène tout à l'heure, elle est assez légère en fait. On vous a vu chanter notamment, euh, plusieurs fois en français, et notamment euh, cette fameuse chanson qui est quand même une histoire, euh, une histoire à propos de ne pas se lâcher la main, de se tenir la main les uns les autres. La histoire de cette chanson est que, na l'époque de la dictature militaire au no Brésil, uh, A polícia entrava nas universidades para sequestrar e prender os, os estudantes e, e os professores, e eles apagavam a luz da universidade para poder fazer isso. Então, os professores e os alunos, cada um dava a mão ao outro e repetiam essa frase: Ninguém solta a mão de ninguém. La main de person, lacha, la manda person que dessa forma ninguém fosse retirado de lá alors justement dans vos chansons você euh, vos indignations indignações, quand même il y a aussi beaucoup d'amour il y a aussi euh, l'amour c'est important si dans, dans vos chansons euh, des choses peut-être euh, est voilà est-ce que l'amour est aussi important que les combats o sentimento do amor é, é um é sentimento seja entre casais ou entre amigos ou entre pais e filhos é sempre um sentimento de, de comunhão entre pessoas e isso certamente é o que é a coisa mais forte que que pode combater coisas como o fascismo né très bien ben voilà donc on l'entend un beaucoup d'indignation dans beaucoup de chansons, mais vous conservez quand même un certain optimisme est ce que vous conservez toujours un um optimisme après tour est a Esperança, ça veut dire espoir y a encore de l'espoir uh, pour lucas uh... sim é só sair ali fora que você vai ver. Solta a mão de ninguém. Olho no olho, gente puxa.